Manoel, já tomou alguma bebida falsificada? Não que eu saiba, talvez, né, em alguma balada ou em algum barzinho. Se eu já tomei, eu não sei, mas que tá falsificando tem muito, eu já ouvi falar. Whisky, vodka, a gente ouve muito falar dessas falsificações na noite. Cervejas vencidas, whiskies e vodkas adulteradas têm sido vendidas como verdadeiras em festas e boates no Distrito Federal. Toda essa carga foi apreendida no início do mês, em Ceilândia, durante uma operação da Polícia Civil para desarticular um esquema criminoso de falsificação de bebidas. Segundo a polícia, o laboratório que a quadrilha usava funcionava numa casa de shows da cidade. O melhor local que tem para vender bebida falsa é exatamente em casas de show, esses famosos open bars, igual acontecia aqui no antigo Casa Blanca. Quem já foi vítima dessas falsificações conta que os efeitos colaterais não são nada agradáveis. Ressaca é muito pior, dor de cabeça e todos os efeitos eu acho muito pior. Deve dar uma dor de barriga, alguma coisa assim, passa mal, a ressaca eu acho que é maior. Muita dor de cabeça, tudo girando e vômito. Eu vou te mostrar algumas dicas para você diferenciar bebidas originais de falsificadas. Aqui a gente tem whisky e vodka. Vamos começar aqui pelos whiskies. Olha, aqui a gente não tem como identificar qual que é a original, qual que é a falsificada. Mas se a gente for olhar de perto, ó, a original, a gente vê que o escrito é linear e também aí, ó, ela está lacrada. Dá pra gente ver o pino aí lacrado. Agora, na outra garrafa, que é a falsificada, a gente vê, ó, que a tampa foi recolocada, porque o escrito não está linear. A gente consegue ver aí a diferença. E esse pininho do lacre, dá para perceber que ele está rompido. E, ó, se você fizer assim, ó, ele derrama. As vodkas são mais difíceis. Aqui, por exemplo, a gente tem essa, que é a original, e essa, que é a falsificada. Diferença não tem nenhuma. Inclusive, as duas estão lacradas aí perfeitamente. A única diferença é que a original, ó, tá cheia até aqui, quase a tampa. Já a falsificada, ela tá faltando um tanto bom aí. Tá aí. É ficar esperto e atento, porque realmente é difícil aí de identificar a bebida quando é original e quando é falsificada. No caso do uísque, o que é mais comum na conduta dos falsificadores é substituir, fazer um reenvase. Então, eles se utilizam de bebidas de origem nacional, uísque nacional ou de bebidas mais baratas e reenvasam em garrafas de uísque escocês e vendem como se fosse uísque escocês. No caso de falsificação de vodkas, o mais comum é a diluição com água. Essa água não vai ter, logicamente, o mesmo tratamento que a indústria se utiliza. Então, é uma falsificação mais fácil de ser detectada, porque está relacionada à qualidade da água. E, por último, as cervejas. O mais comum seria a substituição de rótulos e tampas. Então, eles utilizam cervejas também de menor valor e substitui os rótulos e tampas por cervejas que são mais caras no mercado. Essa médica alerta que tomar bebida falsificada ou vencida pode até matar. Uma substância que é muito colocada, que é o metanol, que é um tipo de álcool impróprio para o consumo humano, causando uma série de reações físicas, como convulsões, dificuldades respiratórias e alguns casos de intoxicação pode levar ao óbito.